Quem é mãe sabe muito bem que é difícil ver um filho doente. Por causa disso, muitas pessoas entram em desespero. Mas a dona Delma, que está aqui ao meu lado, ela está vivendo uma situação realmente muito complicada. Mas ela está lutando para que a filha viva. Qual é o caso da sua filha, dona Delma? É da vesícula. O médico passou uma espécie de um exame chamado papilotomia endoscópica. Então, até agora, a gente está lutando, já vem desde o final de janeiro até aqui, a gente não tem obtido resultado nenhum. Disseram que esses exames já estavam para cá, para a SESMA, e até agora não conseguimos nenhum resultado. E o particular dele se encontra a partir de R$ 5.000. A maioria das vezes, sempre senti dores, mas só que a sorte, graças a um doutor, que me tirou das crises. Como você pode ver, meu olho está muito amarelo. Minha pele está muito amarela também. Eu tinha noites que eu não dormia, que eu passava noites e noites em casa chorando. Minha mãe me acudia. Fiquei mais de 2 vezes internada no hospital por conta desse problema. Se o médico tiver conciliado aí essa situação da minha filha, que possa vir fazer esse exame nela, para que ela possa operar da vesícula também. Quem se comover com a minha situação, por favor, me ajude, eu preciso muito dessa cirurgia. Agora, quem quiser ajudar a dona Delma e a filha dela, pode ligar para os contatos 8863-5988 ou então pelo telefone 8238-6507.